Circular. Oferecimento Visa Electron. O cheque automático. E Embratel. Para chegar perto, faz um 21. Tem que ser do jeito certo. É gostoso acordar quando se tem vontade de acordar. O que ele vai fazer? Eu não sei. Oh, meu Deus. Você não viu que ela está sem calcinha? Vi. Ela deixa você amarrar o cadarço do seu sapato por 6 centavos. Paula, você tem que ver o mundo. Um revolucionário nunca fecha os olhos. Droga, eu fechei os olhos. Droga! Loucuras de garoto. Neste sábado no Night Movie, à meia-noite, aqui no 21. Vestido tamanho 4, R$47. Batom novo, R$15. Corte de cabelo, R$25. Máquina fotográfica, R$130. 5 gerações numa única foto. Não tem preço. Existem coisas que o dinheiro não compra. Para todas as outras, existe Mastercard. O mais aceito em todos os lugares. Até onde você revela seus filmes. Keep all of your memories in a place where they are safe. And all of your Você esperou a vida inteira para trocar seu carro, mas agora você tem uma chance. Fazendo suas compras de Natal no Shopping Metrópole, você pode ganhar um carro novo. São 4 Selic e 4 viagens para o Nordeste com acompanhante. Modelos, sábado às 3 da tarde, aqui no 21. Palavras de encorajamento e esperança para o novo milênio. Mensagens para o novo milênio. Uma coleção de 4 CDs na voz de Cid Moreira, semanalmente nas bancas. Ande com tranquilidade no meio da agitação da vida. Pense na paz. Comprando o seu agora e por mais R$4,90, você leva um CD da coleção Mensagens para o Novo Milênio, com narração de Cid Moreira, todo domingo nas bancas. Chegou a maneira mais econômica, mais inteligente de adquirir o seu Fiat 0 km. Fiat Super Fácil, o programa de compra do seu carro 0 km. Uma parceria entre a Sul América Capitalização e Fiat Automóveis S.A. Sem comprovação de renda, sem fiador, sem SPC, sem juros e a menor parcela do mercado. Com 8 chances de sorteio todos os meses. Um NX a partir de R$ 226 mensais e toda a linha Fiat 0 km. Ligue agora, 222-8077. 222-8077 é Fiat Super Fácil. Rock com elementos nordestinos da banda Cascabulho invade o circular desta segunda. Você vai ver que o Mangue Beat deixou frutos saborosos. De lado da horta, pé de macaxeira, lata de água fresca na cabeça. Casa de farinha tem forró na noite, chama o Cascabulho pra tocar. Casa de farinha arrasta pé na noite, chama o Cascabulho pra tocar. Circular nesta segunda, logo após o Jornal 10, aqui no 21. Oi. Oferecimento Visa Electron, o cheque automático. E Embratel, para chegar perto, faz um 21. Seu novo lar aguarda, filha. Se acontecer alguma coisa em casa... Eu mando avisar. Não tenha medo. Mande, Jacob. Mas quero saber imediatamente boas ou más notícias. Me prometa. Eu prometo.
Meg, está tudo bem? Faça-me sentir uma mulher de verdade. Olha, a primeira vez que transamos, estávamos dentro de uma cabine telefônica. Você costumava ser tão romântico. É, mas agora sou reumático. Eu nunca disfarcei o fato de que eu desmunhecava um pouco. Para o resto de nossas vidas, neste sábado às 8 da noite, aqui no 21. Oh, oh! Por favor, para trás. Oh, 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 oh! Para trás, por favor. Oh, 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 por favor. Faça suas compras de Natal no Shopping Penha. Você pode ganhar um carro. Circulando, vai, circulando. Oh, meu bem, por favor. Oh, meu Deus. O Lucas não aguenta mais. A gente ficou aqui o dia inteirinho. O carro já é nosso. Ah. Se eu não cuidar, quem é que vai cuidar, né? Não perca tempo. São 5 Senic, um por semana. Aproveite. Pode não. Atenção! Chegou um novo sistema de compra no mercado. Super fácil. O programa de compra do seu computador. Através da Sul América Capitalização. Sem comprovação de renda, sem fiador e sem SPC. Com parcelas fixas a partir de R$ 82,99. E tem mais! 32 chances de sorteio todos os meses. Não perca essa oportunidade. Solicite agora mesmo o nosso representante. Através do telefone 3266-3300. Super fácil. O programa de compra do seu computador. Ligue já. 3266-3300. Sabe como você pode entrar no novo milênio num ótimo astral? Lendo os livros da Paulinas que você vai conhecer agora. Liberte-se do medo, aumente sua autoestima e transforme sua vida. Ansiedade e depressão, manual de autoajuda. Encontrar-se consigo mesmo, passos para a transformação positiva. Estressados ou deprimidos e quando o medo vira doença, como reconhecer e curar fobias. Ligue e faça o seu pedido ou vá a uma livraria Paulinas. Você é responsável pela sua felicidade. Fala São Paulo, uma linha aberta para a população discutir os problemas e as soluções para a cidade. O que essas pessoas poderão fazer? Prefeito, quando é que você vai ter uma solução para... Prefeito Celso Pita. Eu baixei uma portaria. Nós estamos reivindicando. Você pergunta, as autoridades respondem. Mas a satisfação, a opinião pública terá que ser dada. Fala São Paulo, sábado às 7 da noite, aqui no 21. Você está perdendo cabelos? Ainda sofre cada vez que olha no espelho? Chegou a fórmula Hair Sync, o tratamento capilar completo contra a calvície. Veja estas fotografias de pessoas que usaram a fórmula Hair Sync. Este é o shampoo e esta é a loção capilar, que podem ser usados por todas as pessoas, homens e mulheres, jovens e idosos. Ligue agora, você vai ver seus cabelos crescendo em pouco tempo. Veja como a fórmula Hair Sync age combatendo a oleosidade excessiva do couro cabeludo e desobstruindo os folículos. Ligue agora e peça sua fórmula Hair Sync com o shampoo e a loção capilar. E atenção, a Brasil Connection está com uma super promoção de lançamento. Ligando agora, você vai receber não um, mas dois kits Fórmula Hair Sync por um preço especial. Não perca essa oportunidade. Ligue agora. Onimagia é um serviço mundial de ajuda esotérica. Aqui você sempre encontrará respostas para suas perguntas sobre dinheiro, amor, destino e tudo mais que você quiser saber. Experimente o Fone Magia, você vai se surpreender. O que foi? Ontem, eu fui declarada falida antes de vir trabalhar. Foi declarada falida? Policial na gorjeta de 2 milhões a garçonete, o conto de fadas da loteria. Gorjeta? 2 milhões de dólares? Ah, qual é? Ah, meu Deus. Atraídos pelo destino. Neste sábado em Campeões da Crítica, às 10 da noite, aqui no 21. Peter, mostre como ela é. Ela é sua. Ela é linda. Peter acha que não serve para uma dama. Ele tem uma mensagem para mim. Levem-no à masmorra e tragam-no de volta. Me deem tempo de terminar de comer.
Tem que ser do jeito certo. É gostoso acordar quando se tem vontade de acordar. O que ele vai fazer? Eu não sei. Oh, meu Deus. Você não viu que ela está sem calcinha? Vi. Ela deixa você amarrar o cadarço do seu sapato por 6 centavos. Paula, você tem que ver o mundo. Um revolucionário nunca deixa os olhos. Droga, eu fechei os olhos. Droga! Droga! Loucuras de Garoto. Neste sábado no Night Move, à meia-noite, aqui no 21. Olha, eu queria explicar agora para vocês o que é o consórcio sob medida Sopago. Na verdade, nós fizemos um convênio com a Volkswagen no Brasil, onde o carro que você pedir, for contemplado ou por lance ou por sorteio, é produzido para você no seu nome, na cor e no código que você desejar. Não tem melhor do que isso e mais garantia do que isso. São duas grandes empresas, Volkswagen e Sopago juntas, para lhe atender no consórcio, que sem dúvida é um sistema muito bom, muito interessante e muito barato para você comprar. E mais, nesse mês, nós estamos dando para você que comprar uma cota de consórcio, Sopave e Volkswagen, você ganha um relógio como esse, Pierre Cardin, com garantia de fábrica e original. É um belíssimo presente para você ou para alguém que você queira dar de presente. Não se esqueça, somente nesse mês, numa cota de consórcio comprado. E mais, nós temos, durante essas 2 semanas próximas, a última liquidação do milênio. Se você não comprar agora, são 1.500 carros para acabar, somente 2.999. Venha numa das nossas 5 lojas. O plantão do Diário Popular informa. Antes, o seu Diário Popular custava R$ 2 aos domingos. O jornal acaba de baixar o preço para apenas R$ 1 aos domingos. Isso mesmo, seu Diário Popular baixou para R$ 1 aos domingos. E com a revista Já, vai custar apenas R$ 1,50. Diário Popular, cada vez melhor. Tela 21, sábado às 18h30, aqui no 21. Julian Marcuir, jaquetas de couro a partir de R$ 5,19,90. E na compra de 2 jaquetas de couro, você ganha um super colete de antílope. Julian Marcuir tem todas as cores, todos os modelos. E atenção, moda feminina verão. Julian Marcuir, moda feminina. Tem mini saias, vestidos. Moda feminina verão é Julian Marcuir. Julian Marcuir fabrica. Quem fabrica, vende mais barato. Rua do Arouche, 144, Galvão Bueno, 75. E nos melhores shoppings. Onimagia é um serviço mundial de ajuda esotérica. Aqui você sempre encontrará respostas para suas perguntas sobre dinheiro, amor, destino e tudo mais que você quiser saber. Experimente o Fone Magia, você vai se surpreender. A aventura da reportagem está no Foco do Imprensa na TV deste domingo, 10h30 aqui no 21. Não perca! Infelizmente, violência dá ibope, mas não é um ibope como a gente pensa, né? Que as pessoas estão amarguradas, as pessoas estão assustadas. Então as pessoas assistem matérias para saber qual é a nova técnica do bandido, que farol que não é legal ela ficar parada, entendeu? Então as pessoas assistem até para aprender como é que está a cidade, para saber como se comportar aqui. Imprensa na TV, oferecimento Petrobras, fornecedor oficial da equipe Williams. Muito bem, já viu a moça? Vamos embora. Não. Recebeu ordem para me matar antes que eu entregue a minha mensagem? Muito bem. Vou te arrastar de volta. Me perdoe, my lady. O tirano Malagant invadiu Lyonesse. Malagant, só podia ser ele. Ontem,
Eu fui declarada falida antes de vir trabalhar. Foi declarada falida? O policial é a gorjeta de 2 milhões à garçonete, o conto de fadas da loteria. Gorjeta? 2 milhões de dólares? Ah, qual é? Oh, meu Deus. Atraídos pelo destino. Neste sábado em Campeões da Crítica, às 10 da noite, aqui no 21. Olha, nós estamos agora em São Caetano, a sua Pai ABC já está fazendo quase um ano, porque nós acreditamos no ABC. Apesar do que dizem que a ABC está subindo ou descendo, nós acreditamos, e você também que é morador no ABC, invista no seu mercado, invista na sua cidade, compre na sua cidade. Se você tiver o melhor preço aqui, não saia para fora para comprar em outro lugar. A sua Pai ABC está em São Caetano, perto de todos vocês, São Bernardo, Santo André, Diadema e Mauá. Prestigie a sua região. Compre em São Caetano, na sua Pai ABC. Julian Marcuir, jaquetas de couro a partir de R$ 5,19,90. E na compra de 2 jaquetas de couro, você ganha um super colete de antílope. Julian Marcuir tem todas as cores, todos os modelos. E atenção, moda feminina verão. Julian Marcuir, moda feminina. Tem mini saias, vestidos. Moda feminina verão é Julian Marcuir. Julian Marcuir fabrica. Quem fabrica, vende mais barato. Rua do Arouche, 144, Galvão Bueno, 75. E nos melhores shoppings. Por favor, qual tempo de espera? 15 minutos. Obrigado. Agora só não vai ter celular quem não quiser. A Folha está lançando a promoção Leia, Pegue e Fale. Minha, Para com isso. Tira a mão da minha barata. Eu quero falar um Eu vou ligar pro papai. Pode ligar pro papai. Papai, olha aqui. De novo? Mas a batata é pros dois. Por apenas 3 parcelas de R$ 69,90 nos 3 primeiros meses, você assina a Folha e ainda leva um celular pré-pago Pegue e Fale com R$ 50 de crédito. Ao passado ou ao ponto? Pode ser ao ponto. Ou seja, o melhor jornal do país e o moderníssimo Motorola Multitac com Vibracal habilitado por apenas 3 parcelas de R$ 69,90. Compare o preço do Pegue e Fale no mercado com o do celular, mais uma assinatura nesta promoção. Vou pagar com o cartão. Além disso, você ganha um cartão de crédito sem burocracia, com a primeira anuidade paga e a primeira parcela já incluída na fatura. Promoção Leia, Pegue e Fale. É ler, pegar e falar. Aceita um pedido por telefone? É, por telefone, infelizmente não. Modelos, sábado às 3 da tarde, aqui no 21. Fone Magia é um serviço mundial de ajuda esotérica. Aqui você sempre encontrará respostas para suas perguntas sobre dinheiro, amor, destino e tudo mais que você quiser saber. Experimente o Fone Magia, você vai se surpreender. Fidelidade é reconhecer seu momento, sempre. Meia de Seda e você, sempre juntas, hoje e no ano 2000. Meia de Seda, nos melhores shoppings. Se for desmaiar, tem que ser do jeito certo. É gostoso acordar quando se tem vontade de acordar. O que ele vai fazer? Eu não sei. Oh, meu Deus. Você não viu que ela está sem calcinha? Viu? Ela deixa você amarrar o cadarço do seu sapato por 6 centavos. Paula, você tem que ver o mundo. O revolucionário nunca deixa os olhos. Droga, fechei os olhos. Droga! Loucuras de Garoto. Neste sábado no Night Move, à meia-noite, aqui no 21. Você.
Meg, está tudo bem? Faça-me sentir uma mulher de verdade. Olha, a primeira vez que transamos, estávamos dentro de uma cabine telefônica. Você costumava ser tão romântico. É, mas agora sou reumático. Eu nunca disfarcei o fato de que eu desmunhecava um pouco. Para o resto de nossas vidas, neste sábado às 8 da noite, aqui no 21. Julian Marcuir, jaquetas de couro a partir de R$ 5,19,90. E na compra de duas jaquetas de couro, você ganha um super colete de antílope. Julian Marcuir tem todas as cores, todos os modelos. E atenção, moda feminina verão. Julian Marcuir, moda feminina. Tem mini saias, vestidos. Moda feminina verão é Julian Marcuir. Julian Marcuir fabrica. Quem fabrica, vende mais barato. Rua do Arouche, 144, Galvão Bueno, 75. E nos melhores shoppings. Tela 21, sábado às 18h30 da tarde, aqui no 21. Se aqui dentro tem lareira, enquanto lá fora venta, é o programa do Pimenta nesse canal 21, onde a cultura se expande, o 21 é da Band, e eu digo igual a nenhum. Se aqui fora está quente, lá fora o ar está fresco, Pimenta nos outros é refresco, não boto defeito algum. Estas são as finalistas do concurso Gata São Paulo. Após 11 eliminatórias, elas estarão neste dia 20, a partir das 21 horas, na danceteria Usina, Rua Cardeal Arco Verde, número 3030, Pinheiros. Será uma grande noite com a presença de muita gente importante e vários grupos musicais. Em destaque, a dupla Kleber e Clair. Veja aí. Eu tô gamado, apaixonado do que sou, tô morrendo de saudade do beijo do meu amor. Essa saudade já está me machucando, meu amor, eu tô voltando, muito louco pra te ver. Ah, a partir de agora, a Sport Models ampliando suas atividades e em conjunto com a Resi Produções Cinematográfica, resolveu dar cursos de modelo e manequim nas mais diversas áreas do ramo. Ligue e confira! Atenção! Você que é jovem e quer ser um profissional de uma área em total expansão, não pode perder essa! Seja um piloto de helicóptero, avião ou comissário de voo. Em apenas 4 meses, você já estará formado. Ligue para nós e seja uma pessoa bem-sucedida. A ABC Fly é uma das mais conceituadas escolas de aviação do país, com uma equipe dos melhores profissionais da aviação brasileira. Venha, integre-se a nós. ABC Fly. Rock com elementos nordestinos da banda Cascabulho invade o circular desta segunda. Você vai ver que o Mangue Beat deixou frutos saborosos. De lado da horta, pé de macaxeira, lata de água fresca na cabeça. Casa de farinha tem forró na noite, chama o Cascabulho pra tocar. Casa de farinha arrasta pé na noite, chama o Cascabulho pra tocar. Circular nesta segunda, logo após o Jornal 10, aqui no 21. Oi. Que Deus nos dê a sabedoria para descobrir o que é justo, a vontade de escolhê-lo e a força para fazê-lo durar. Amém. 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 Eu me enganei com Lancelot. Como homem posso perdoar. Como rei, preciso fazer justiça. Haverá um julgamento público amanhã, ao meio-dia, julgamento? Na Grande Praça. Mas, senhor, a rainha na Grande não... Praça? Melhor resolver a questão em particular.